Delani. E. Eu vou tomar banho, viu, já. Saudade. Eu gosto desse. Não pode fazer isso. Eu conheço meus direitos. Eu não entendo. Por que tanta disputa pelo bebedouro? Decisão relaxante. Oi, amiguinha. Acabou. Gente, cada um com seus problemas, entendeu? Cada um com seus problemas. Oh! Olha o que tem aqui. Um ovo e um cuscuz. Me contem uma coisa. Vocês estavam por onde? Compraram um carro que eu já tô sabendo. Ah, amigo, foi. A gente tá muito. E quando é que vai nascer, Sam? Pelo amor de Deus, hein? Quando é que vai nascer? Final de junho. Já tá perto. Vocês estão ansiosos? Tá perto. Estamos. A gente já tá montando um quartinho. Montando um quarto. Tudo. É mesmo. Ela tava, começou a chorar ontem. Deu uma crise nela que eu nunca vi. Nela? É porque tinha mais de 30 mamadeiras diferentes. Eu não sabia o que eu ia fazer com tanta coisa. Mande pra mim. A minha é pequena. A sua pessoa filha manda pra mim. E eu tava dizendo pra ela ontem, você se acalme, relaxe sua mente. Sim. Que a responsabilidade ainda nem chegou, viu? Sim. Porque quando o Miguel nascer, aí amigo, sim mas é porque vai ter responsabilidade. Por que que deu na minha cabeça? Ainda. Sim. Eu não vou dar conta, velho. Tipo, vou ter que fazer um curso de como ser mãe. Não, vai dar não, mulher. Mas eu acho que acaba coisando e babá não, vai ser... Não, né? Vai dar tudo certo. Já vai dar tudo certo. Pior já teve, entendeu? Mas me contem mais. Tá comendo igual uma doida, né, menina? Tudo que eu não comi no começo, né? Saudade, vai, filho, pega um refrigerante pra eu não sentar lá e dá só de ele. Olha, falar nisso, foi ótimo. Olha o que chegou. Bicho, eles não inventaram, né? Eles não inventaram aqui, presta atenção, viu? Pro dia dos namorados, um bolinho de meio quilo. Mentira. Olha pra isso aqui, deixa eu puxar aqui. Diga aí, velho, você dá um presentinho desse. Diga que criativo. Isso aqui, sabe o que é? É a goiabada, né, com queijo, mas acrescentado leite moça. Vou botar um pedacinho pra vocês, calma. Olha que coisinha mais minha. Fique totinho. Olha, menino, olha. Pega pra fumar o bolo, né? Minha cara. Nossa, mas o bolo tá com uma cara boa. Olha bem, olha essa... olha essa textura. Nossa, eu amigo, eu tô grávida, preferencial. Olha a coisa mais linda do mundo. Diga, vou pegar um pouco da goiabadinha. Nossa. Como quem não quer nada, tudo. No vulco. Esse é o meu. Rapaz, é o meu. Toma com ela, que esse aqui vai deixar então pra você amanhã. Viu? Como vai ser? Levando seu tempo, você tá meio esfomeada. Você voltou com fome, viu? Você voltou, foi com fome. Mas bicho, pega aí. Calma. Eu sei. Não, pega aí. De cada vez, vai ser doido. Ah, cacete, velho. Bom, que gostoso, não. Nossa senhora. Caceta, velho. Caceta é outra coisa. Isso aqui é bobo. Não é só o que a gente descobre. Amiga, real. Pelo amor de Deus. Ah, o bolo é meu mesmo. Lucas que útil. Menino. Por que essa pedaça maior? O quê? Verdade. Vocês já sabem que a Sodier já é minha parceira. Vou ficar de fingimento. Mas é bom. Não é, mas só que não é bom, normal não. Não é bom. Ó, imagina que ideia. Me cuspi, ó. Chega numa caixinha bem bonitinho. Um bolinho de meio quilinho. Acabou, meu amor. Isso é casa. Entendeu? Tem pra onde não. A novidade desse Dia dos Namorados, que inclusive é meu aniversário. Todo mundo que for lá, que for comer esse bolo, lembre de mim. Me deseja os parabéns também. O nome desse bolo que vocês foram na Sodier é o Moça Romeu. Você vai dizer o bolo que o Carlinho disse, o Moça Romeu. Que é pro Dia dos Namorados, entendeu? Meio quilozinho, baratinho, vai lá. É ótimo. Botou um lacinho, amor, acabou. Não precisa dar mais outra coisa, não. A Sodier tem todo o Brasil, viu, gente? Olha, todos esses lugares que estão vendo aqui, ó. Isso é todo o Brasil. Só pra vocês saberem. Tá vendo aqui essas cidades? E eu vou deixar, sabe o quê? O aplicativo. Onde você pode saber a cidade que você tá em dúvida. Arrasta aqui pra cima, que tem um aplicativo. Baixa, vai ser ótimo. Eles mandaram isso aqui também, que é meu predileto de todos. Quando de todos, esse é o meu mais predileto, viu? Aí, esse aqui, esse é o do abacaxi com coco. É molhadinho, gostoso. É molhadinho. É o abacaxi com coco. Faz...
e o aplicativo que eu falei da Sodier, você pode comprar o bolo também. Entendeu? É, fora. Oxe, tá fora. Volta um pouquinho se você quiser. Tá aqui, tá no outro story. Só voltar. Tu, o que você acha? Uma coisa que eu vou tirar o chapéu pra Emily é que ela não liga muito pra negócio de roupa. Sabia? Ela não é refém do estilo, porque ela podia estar toda apertada, mas ela desde o começo só anda com essas roupas feias, folgadas. Né? Não, ela não é de ligar, né, amiga? Olha, tá aí com os peitão todo coisado, confortável. Porque às vezes o povo bota umas roupas apertadas que prende o menino, oxigenação do menino. Não? Olha aí. Quem era, né, meu filho? Olha como ele todo no preto, né? Interessante, esse povo só vivia colorido. Agora é todo mundo de preto, 24 horas. Você tirava onda também, viu? Quando eu botava uma camisa, gente. Ele não colocava uma camisa com tanto. Ei. Ele ria tanto, o que foi, cara? Mas é a cara de Lucas Babal também, viu? Menino, você conseguiu, né, meu filho? O que muito... uma mulher não faz na vida do tio? Ele não quer mais nem voltar pra Penedo. né, amiga? Pergunta que não vai calar, meu filho. E a cachaça? Como é que você conseguiu ficar tanto tempo sem dar uma pingada? Porque até sua avó de 96 anos é pinguceira, velha. Como é que pode, não é, menina? A mulher não lembra de nada, mas lembra do copo da... Lá na mesa, ela fazia... Digo, tomava até um suco. É. Quero cerveja. Ela dizia, né? 96 anos, a velha. Só que a mãe dela não mudou da ela pra não se mijar, deu uma pinga. Ah, ela fica se mijando, é? É. Sim, 96 anos também. Uma cerveja. Mas a Amy, quando chegou, era cachaceiraça. Mas Deus sabe o que faz, sabia? A boca dela era azul, vermelha. Eu estaria sabendo onde, em algum lugar do mundo, plante fora a queda, se bêbada. É. Estaria. Mas vai beber quando passar a gravidez? Vou. É mesmo. Você chegou lá na casa da Barra, você já gostou do Babal? Eu lembro que você nem olhou. Eu nem sabia que ele tava lá. Na verdade, eu confundi com o Lucas. Ele tava lá o tempo todo. Eu fui falar com o Lucas, aí eu fiz assim, migo! Aí ele olhou, oxe. Foi, tu me deu um susto. Sim, mas você já olhou pra ela com carinha de quem queria, né? Já. Foi, eu vejo os vídeos. Sim, mas por que? O que é que ele encantou nele, então? Amiga, porque assim, os caras antigamente, quando era solteirona, bandida amar, sim, eles chegavam, tipo, com sede ao pote, assim, tipo, sim, na hora, já querendo muito conversar, querendo muito alguma não, coisa. Conversar não, né? Não, sim, né? E aí, tipo assim, eu já, aquilo sempre me irritava. Sim. E ele não foi nesse estilo. Não, ele ficou um mês, uma semana depois que eu percebi que ele tava lá. Ele chegou de mim na... Sim, mas a punheta comendo, porque. Você. Não, minha linda, você. Ele não foi fisicamente. Mas quando você disse, meu. Você disse assim, Carlinhos chegar aqui emagreci, era ele, meu amor. Os 3 quilos que você perdeu. Aí a prova, que era só um futebol. Aí ele me chamou a atenção lá pra cima, ele veio conversando bonitinho, assim, que ele não... Falando baixinho. Ah, é, e a rua entrando. É assim, mas esses são os piores, minha filha. Aí eu falei assim, por que você não tem meu WhatsApp ainda? Você tipo, disse, né? É, eu falei, por que você tem meu... Ele não sabia nem mexer em telefone. Foi. Aí ele, me passa, perdido, que eu vou lá de mas aí nem precisou, meu amor, que você já puxou ele e foi lá pra cima. Eu peguei o WhatsApp dele. Aí eu peguei e falei assim, eu tenho que ir lá pra cima. Vou dar uns pega nele. Aí eu subi, mandei uma mensagem, falei assim, estou subindo, viu? Aí você ele... mandou, Emily? Piada do cara. Foi mesmo. Vamos dar um conselho pras mulheres aqui. Uma mulher independente como você, tipo... Se tá com vontade, vai lá e faz o que você quer, ué. Então não deve mais esperar o cara chegar, real, né? Óbvio que não, ficar esperando o homem. Sim, mas às vezes quando o cara chega, também vocês acham coisa demais. É porque eu sempre fui muito acostumada. É muito confuso também, porque às vezes o cara chega também, né, chega, aí dá uma cortada. Então como chega? Como o cara tem que chegar numa mulher independente como você? Tem que chegar devagarzinho. Hã? Devagarzinho. Tem que chegar ignorando, meu amor. Não é isso não, Emily? Isso, chegar com... Eu acho que como é. Como se não tivesse nem interessado. Não, é porque ele realmente não me deu muita moral quando eu cheguei lá. Mas eu... Aí chamou a atenção. Tá vendo aí? Uma dica pra você, bicho. Ah, eu amei vocês terminando aqui. Meu conteúdo de hoje. Podem ir, viu? É, porque vai que nasce aqui, eu vou ter um... É, já tá pra nascer, entendeu? Vai querer nascer aqui, ficar aqui hospedado aqui em casa, pra poder botar pra fora, com a criança recém-nascida. Não consigo. Eita, que coisa linda. Parabéns. Para. Olha só. Tô orgulhoso. Eita. Tô orgulhoso. Ai, meu Deus, que susto. Eu tô orgulhoso. Eu tô orgulhoso. Cadê? Ai, tem... Ele que fica... Já ligou só. O baby que fica ligando. O baby que fica com a chave. Já ligou. Olha. Novinho. Olha que gostoso. Eu
vou dizer quem era, não era meu filho. Olha, muito bem. Agora essa volta ele aprendeu. Agora essa volta ele aprendeu a dirigir. Já tem habilitação, vamos. Ele já tem habilitação. Já. Viu? Tem habilitação, mas ele dirige numa atenção. Ele bota o carro aqui, fica parecendo uma velha. Cara, porque o bichinho nunca pegou. Meu Deus, agora acostumado a andar a pé, né, meu filho? A vida toda. No sol quente, é como ele tá. Deixa eu olhar pro lado de cá, novinho mesmo. Foi zero, foi? Gosto de saber tudo. É. Foi zero, não foi? Foi zero. Olha, coisa linda. Menino, tô orgulhoso, parabéns. Acredita, colega. Hein? Tá vendo aí? Carrinho, cara, você não tem noção. Tá feliz? Isso, eu tô me tremendo todinho. Eu tô aqui o dia todinho, eu tava voando hoje. Foi mesmo. A felicidade tão grande, né? Bateu aqui por dentro. E por fora, eu né? Eu não sabia nem... Amigo, nem o que falar. A primeira vez que ele dirigiu hoje, ele chegou na... Foi a primeira vez que ele dirigiu? Não. Que ele já mandou pra... Sim. Eu tenho que ir logo pra abastecer, né? Ah, meu coração, meu Deus. Amigo, ele chegou tremendo assim no apartamento. O que é, menino? O que aconteceu ali? Isso aqui era meu, né, minha linda? Isso aqui não era pra... Ô, meu amor, tá tudo bem, tá grávida. Eu tô me tremendo, eu não tô normal hoje. Mas sabe o que é o mais legal da nossa turma, velho? É ver pobre... É ver pó. O que foi? É ver pó. É ver pó. Não. Não, gente. Não. Não, falando a verdade. Crescer, porra. A gente tá tomando nosso... É um espaço que a gente nunca teve, não é, baby? É um espaço que a gente nunca teve. Não é não, amiga? Fala a verdade. Mas é que pra gente que vem de baixo... Meu amor, você ainda tinha beleza. A gente só tinha óleo de coco no cabelo. E fé. É diferente. Entendeu? Ô, vou se ajeitar agora. Vindo com um carro desse, carro de gente rica. Tá doido, é? Graças a Deus. É o quê? Eu tenho a beleza, você disse, mas até 3 anos atrás eu tava andando num Palio, 1995, tá? Que é do seu pai ou seu? Muito. É, do meu pai. Hoje graças a Deus, você viu, né, não, minha filha? Não foi, muito, não? Graças a Deus. E hoje eu tô andando nenhum bichão, né? É. Muito bem, tô orgulhoso. Não, graças a Deus, agora sim, primeiramente, a Deus. E segundo, né, Carlinhos, você que... Não, diga mais. Sim, eu sei. Você que colocou nesse mundo. E você sabe o quanto... Eu era, meu papel eu era é esse. Gente, eu não tenho coragem de fazer nada. Oh, é. E ele, o Lucas, sim, sim. Bicho, me apoiava tanto. O Verinha também. Bicho, sim. O Verinha também era foda. Babau, como assim da barra, rapaz. Porque ele era apaixonado por você, né, Bau? Existia esse amor pra tu. Esse cara. E você me apoiava muito também. Então, assim... E tá ótimo, conversando demais. Beijo, vamos embora. Tá ótimo, vamos. Parabéns, que Deus abençoe. Luz e paz. Hoje eu não quero chorar mais, não. Eu chorei demais. Você vê, né? Pode falar o que for. Não, pode falar não. Pode falar o que for, o caceta. Quer ver, né, meu? Teve uma pessoa que, graças a Deus, não passou pela... Ai, pela vida da gente que... É isso. Pô. E aí? Carro, família, tô... Eu acho que é isso, né? Quem alterou a Bíblia, quem botou Bíblia, quem... Siga os ensinamentos dele. Não todos, porque não dá, porque também não tem condições, porque eu tenho meus pecados, mas a maioria...